I'd like to get my car. Your destination is 4 miles from here. Leave the parking lot and take the first right. You have reached your destination. Are you ready to show your courage in order to save your son? Listen carefully. Take the highway and drive against the traffic for 5 miles. If you haven't reached your destination in 5 minutes, you will have failed. Salve, salve, senhoras e senhores, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Hustle Hard Productions. Aqui é o Hard in the motherfucking house. Heavy Rain, você decide, episódio 14 no canal, continuando exatamente de onde eu parei no episódio anterior. E hoje é dia de decisão aqui na série, hein? Vamos ver se Ethan aceita ou não o desafio de andar na contramão para salvar a vida do seu filho. E desde já, eu quero agradecer a todo mundo que participou da votação através da página do canal no Facebook. Através dessa votação, vocês puderam escolher se ele iria ou não aceitar esse desafio. Essa interação com vocês é muito importante para mim. E principalmente, muito importante para o andamento da série. Afinal de contas, em Heavy Rain, vocês decidem. E a grande maioria decidiu que sim, Ethan deve aceitar o desafio. Então aqui é assim. Vamos aceitar essa porra. Por Sean's sake, I have no choice. Engata a primeira. E pé na tábua, malandro. Andar na contramão nessa pista molhada, movimentada. Vocês são loucos, hein, molecada. Mas vamos aí. Vamos tentar a sorte. Ó, já desviei do primeiro controle. Boa, Ethan. Nossa, ó, já bateu. Esse Ethan vai se fuder nesse episódio, hein. E a culpa vai ser de vocês. Nossa, começou a rodar. A pista molhada é foda, mano. Controle, controle. Boa, Ethan. Motorista, malandro. Tá pensando o quê? Faltam 6 km ainda, caralho. Ih, maluco. Sai da frente, hein. Consegui desviar. Nossa, X. Olha isso, cara. Parece um filme. Ih, maluco. Olha os caras do Triângulo do Sol aí, ó. Sai da frente, maluco. Ah, errei, porra. Nossa, maluco. Olha o aro. Nossa, já pensou se pegar no vidro, mano? Que isso, que loucura. 3 km. Ó, pelo acostamento. Vixe, mano. Olha o carro todo estourado já. Nossa, pedágio, mano. Agora fodeu de vez, hein. Esse Ethan tá louco, velho. Vai vendo, hein. Tem gambé na fita. Olha os homens aí, ó. Agora fodeu de vez, mano. 1 km só, hein. Vamos que dá, Ethan. Vamos aí. Olha os gambé colando do lado, ó. Sai daqui, malandro. Qual é? Entramos aqui no túnel. Perseguição agora dos gambé. Nossa, mano. Tem uma caminhonete ali na frente, hein. Que isso, maluco? Vixe, olha a carriola, mano. Olha as carretas. Agora fodeu, hein? Esse já era. Ficou pra trás. Que isso, malandro? Ah, não. Ah, não. Estourou o pneu, hein? Estourou o pneu, fodeu. Errei. Errei de novo, caralho. Nossa, capotou. Começou a pegar fogo.
Acorda aí, então acorda. Alcancei o destino já. O GPS falando aí que nem uma matraca. Apertar o ecrã. A recompensa está no porta-luvas. E a chave está dentro do GPS. Ah, pode crer, hein? Então deixa eu pegar o GPS, ó. Vamos estourar essa porra. Cala a boca, GPS do caralho, mano. Bagulho chato. Quebrou. Cadê a chave? Aqui, ó. Vamos aí. Vamos abrir o porta-luvas então, Ethan. O que será que tem aqui dentro, hein? Que tensão, mano. Olha a situação do cara. A culpa é de vocês, hein? Abriu. Que é isso? Cartão de memória? Parece que sim. Nossa, tô preso no cinto. Olha o carro pegando fogo. Corre, senão vai virar churrasquinho, Ethan. Quadrado. Chacoalha o controle. Chacoalha. Boa. Conseguiu se soltar. E agora? Mete a bica na porta aí, mano. É vida ou morte. Isso, Ethan. Sai vazado, mano. Sai vazado daí. E é isso aí, rapaziada. Ethan Morse, são e salvo depois desse desafio aí cabuloso, hein? Espero que todos tenham gostado. Esse vídeo foi mais curto mesmo. Vocês decidiram que fosse assim. Espero então que todos tenham gostado. Quem curtiu, deixa o seu like, o seu favorito, certo? Nesse vídeo, eu quero pelo menos 80 likes, hein? Os likes aí estão muito fracos. Pelo menos 80 likes nesse vídeo, molecada. Firmeza? Então conto com o like de vocês e o favorito. Inscreva-se no canal para novos vídeos, gameplays em HD. Me siga no Twitter, lá pelo Twitter. A gente conversa melhor. E não se esqueçam de curtir a página oficial do canal no Facebook. O link de tudo isso que eu falei está aqui embaixo na descrição do vídeo. Um abraço e até a próxima segunda com mais um episódio de Heavy Rain. Valeu.